A tecnologia já mudou a forma como a gente faz praticamente tudo na vida, né? Como a gente opera no banco, como a gente faz compras. E a gente vai precisar deixar que a tecnologia também permeie a forma como a gente aprende e ensina. E essa tecnologia entrando de fato no sistema educacional vai mudar muita coisa. Vai mudar, o acesso, dos alunos ao conhecimento que está disponível na internet. Vai fazer com que muitas vezes o professor possa facilitar o seu trabalho, mas principalmente a tecnologia permite muito mais engajamento por parte dos alunos que de fato, hoje já estão imersos na cultura digital e vai permitir também muito mais personalização da aprendizagem, porque com tecnologia é possível, acompanhar dia a dia o que cada aluno aprende, quais as suas dificuldades, como ele aprende melhor, que objetos digitais de aprendizagem são mais efetivos para cada aluno em cada componente curricular. Enfim, uma grande transformação se nós garantirmos conectividade, equipamento, acesso efetivo à internet veloz para todos os alunos brasileiros.